Bom dia, gente querida de paz e bem. Um bom e abençoado domingo para todos e todas. Mais uma vez estamos aqui, não é? E eu estou fazendo essa jornada aqui de bate-papo com vocês sobre temas que me surgem e que eu acho relevante a gente conversar. Espero que vocês estejam gostando, né? Deixa aqui nos comentários, né? Que eu leio todos, viu? E sempre com muito carinho, né? Vocês falando, partilhando um pouco também das experiências de vocês, e eu sempre curto, leio todos, né? Várias vezes durante o dia eu dou uma entrada lá e vejo os comentários. Pois bem, então eu estou trazendo esses comentários porque eu acho relevante a gente, né, conversar. Surge em mim essas demandas, essas necessidades da gente conversar sobre esses temas, né? Que tem a ver com espiritualidade, muito dentro da linha de que de uma crítica a uma determinada ideia de espiritualidade, que a espiritualidade está reservada a alguns momentos, ou alguns ambientes, ou algumas práticas, ou alguma instituição, ou alguma tradição religiosa. Então, quando eu estou na missa, eu estou vivendo a minha espiritualidade. Saio dela, né? Não sou um ser espiritual. Então, nesse sentido, como colocou Mauro, né? Para além do bem e do mal, a gente precisa também superar essas dicotomias, né? Entre sagrado e profano. Não que o sagrado e o profano não existam, vamos dizer assim. Mas eles precisam ser redimensionados. E eu acredito que uma boa percepção disso é retomar o conceito de religação, religare, e também de espiritualidade. Porque nós somos seres espirituais. Sim, somos seres espirituais. Vivendo na tridimensionalidade da vida, mergulhados nessa dimensão. Mas somos seres espirituais. Isso é uma percepção. E eu acho que a gente precisa conversar algumas coisas e tentar colocar essas coisas no sentido de religar novamente essa espiritualidade ao nosso cotidiano, para além, né, dos muros, né, das paredes e das portas trancadas das igrejas e templos. Sai um pouco daquilo restrito, né? Aquele ambiente, aquele momento lá que eu estou meditando, que eu estou fazendo a prática da yoga, e depois eu não estou mais espiritual, né? Eu não, enfim, ali eu não estou vivendo minha espiritualidade. Eu falo que é a, eu falo que é a espiritualidade da xícara de café, né? Enfim, encontrada na xícara de café. Isso me lembrou Bachelard, né? A poética do espaço. Poética das pequenas coisas, das coisas miúdas, né? Enfim, são divagações. Mas hoje eu gostaria de falar sobre a poética do espaço sideral, das grandes dimensões, né? Daquilo que dentro da estética se chama de sublime, né? E que nós chamamos de cósmico. O cosmos, né? Dimensão cósmica, cosmos. Esse termo mesmo, cosmos, tem a ver com harmonia, né? No grego, no sentido de perfeita proporção, né? No sentido de beleza. Daí a palavra cosmético, né? Aquilo que nos torna belos. Então, cosmos em grego, que é tem a ver com essa harmonia, né? Tem a ver com essa beleza. A harmonia que Kepler, né? Johann Kepler queria, né? Através do estudo das órbitas dos planetas, buscar, né? A harmonia platônica dos sólidos perfeitos, enfim, enfim. Mas por que eu estou falando essas coisas todas, meu Deus? Onde eu quero chegar?
Quem lida com plantas e, né, sabe que existe um conceito chamado cegueira botânica. Cegueira botânica é a não percepção visual das plantas ao nosso redor. E às vezes há estudos sérios, sérios sobre isso, sabe? Não é que a pessoa seja cega, mas ela não percebe que há plantas e que em torno tem plantas. Isso é muito visível nas grandes cidades, tá? E a gente não sabe nem mais o nome das árvores, por exemplo, não é? Quem, como eu, conviveu com o povo da roça na infância, sabe que é muito comum o povo dizer que árvore tal, nome, também para que serve, é medicinal, é veneno, é isso e aquilo. E a gente não sabe mais, né, distinguir uma palmeira de um pau-brasil. Não sabe mais dizer, né? E, enfim, a gente perdeu. Há estudos sérios sobre essa cegueira botânica. Né? Se você estiver interessado, interessada, dá o Google aí que você vai encontrar um material bem interessante sobre cegueira botânica. Mas eu gostaria de falar de outra cegueira, né? Daquilo que eu chamo de alienação cósmica. Quem, como eu também, viveu na roça, né? Viveu nos últimos, cresceu na infância, adolescência, no último dos arrabaldes, não é, de Recife, lá em Dois Irmãos, né? Teve o privilégio de ver noites estreladas, ver a Via Láctea cruzar os céus, né? Ver as estrelas, mesmo aquelas pálidas, brilhando. Isso se deve à questão da ausência ou pouca poluição luminosa, né, que a gente tem nas cidades, impede que a gente veja as estrelas. E também a poluição, claro, né, as chaminés, os carros, a poluição, enfim. Então, a gente não consegue ver o céu. E a gente não mais nem deseja por conta disso. Porque não sei se eu já falei, mas a palavra desejo tem uma etimologia bem bonita. Desejo vem de desidério, deixar de ver estrelas. E tem a ver com a horoscopia, né? Tem a ver com as previsões astrológicas. Porque para observar as estrelas, né, a gente pensa que tem um céu limpo. E quando o céu está nublado, resta-nos o desejo de vê-las. Então é nesse sentido, gente, que a gente perdeu essa dimensão. A gente está alienado desse cosmos sublime. Vivendo em nossas casas, nas grandes cidades, por conta da poluição luminosa, poluição atmosférica, a gente não vê mais estrelas e nem mais as deseja. Blaise Pascal, um aristocrata, filósofo, contemporâneo, né, de Descartes, dizia que o silêncio das estrelas o apavorava. Me apavora o silêncio das estrelas. Quando ele dizia isso, é porque ele ainda não vivia a alienação que nós vivemos do sublime, da visão sublime do cosmos. O impacto que isso, né, nos coloca. Como disse o Carl Sagan, né? Astronomia é um exercício de humildade. Olhar para as dimensões do universo, né? Quem tem a possibilidade de subir uma montanha e ver ali, né, 360 graus
estrela, né? As estrelas do céu, fica impactado. Você pode não acreditar em Deus, você pode acreditar que o universo se autocriou, você pode acreditar, tem todo direito. Mas algo em nós impacta diante da visão do sublime, do grandioso, do majestoso cosmos. E nos coloca numa dimensão de pequenez, de insignificância. E dentro disso há uma dimensão de humildade, sabe? A gente se acha, às vezes, a gente se acha tão importante, né? Centro do universo, tantos ditadores, tanta gente arrogante aí, se achando, né? Eterno. Tudo é névoa nada, como diria o poeta Haroldo de Campos, traduzindo o Eclesiastes. Tudo é correr atrás do vento. Pois é. E aí a gente, alienado do cosmos, se acha centro do universo. E hoje a ciência já cogita, né, ponto de vista teórico, multiversos, né? A gente já cogita, inclusive, né, já que, como dizia também o Carl Sagan, é espaço demais, desperdício de espaço demais se tudo isso estiver vazio, né? Deve existir, creio, outras inteligências, né? Outros seres inteligentes. Eu acho isso bacana pensar isso. Mas quem os teria criado, reverendo? Deus. Se eles estão nos visitando, se eles já nos visitaram, não sei. Há quem diga que sim. Cogita-se, inclusive, a existência de hoje inteligências não humanas. Eu acho possível a existência dessas inteligências não humanas. Por que não? Há os cortes, as perdas permanentes, né, da centralidade do humano. Primeiro surgiu Galileu e disse que a Terra e os seres humanos não eram o centro do universo, mas um planetinha rochoso girando em torno de uma estrela de quinta grandeza, num canto qualquer do universo. Uma estrela entre outras estrelas, como dizia Jordano Bruno, que foi queimado, né, pela Inquisição. Por heresia, por dizer isso, a pluralidade dos mundos habitados. Depois de Galileu, né, veio Darwin e disse que, bem, a gente é mais uma, né, criatura, entre outras criaturas, evoluindo, do ponto de vista biológico, se transformando. Nós não somos o centro da criação, né? Então já é o segundo corte. Depois de Darwin, veio Freud. Não, mas nós somos os seres racionais da natureza, né? Se não somos o centro, somos as únicas criaturas inteligentes e racionais. Aí o Freud e outros, né, começa a perceber que existe inconsciente. Que aquilo que chamamos de racionalidade ou consciência é uma fina camada. Num mar, né? Pontinha de consciência num mar de inconsciência. E somos inconsciência, a gente não sabe as dimensões disso. Acho que são cósmicas. Então, quem sabe se o próximo corte é achar que, além de não sermos o centro do universo, não sermos o centro da criação, não sermos os animais estritamente racionais,
Nós não somos os únicos no universo. Eu acho que é o próximo passo. Mas para isso, a gente precisa se voltar à dimensão do olhar para cima, do olhar no espaço. Difícil isso no nosso cotidiano, né? A gente não consegue ver as estrelas. A gente vive alienados e alienadas dessa experiência. Quando Pascal dizia sobre o silêncio das estrelas, é que, como bem observou Leminski, o silêncio dessas estrelas, essa solitude que o Pascal sentia, era porque ele viveu uma época de grandes transformações sociais. E a classe social a que ele pertencia, a nobreza, a França, começava a perder a hegemonia e silenciar diante da emergência da burguesia. Então, esse era a dor de Pascal. Mas Pascal sentia dor. Hoje, nem isso nós sentimos. Daí eu falar que mais do que cegueira, é uma alienação. Nós estamos alienados do cosmos, alienadas dessa visão do sublime universo. O que fazer diante disso? Talvez olhar a capa desse Paz e Bem. Na capa desse Paz e Bem, você tem a visão de campo profundo do universo. Essas estrelas que aí estão, estão a bilhões de anos. São as primeiras estrelas. Na verdade, a primeira luz, assim que os astrônomos chamam, a primeira luz do telescópio James Webb, e que observa, né, essas estrelas do campo profundo do universo, como elas são belas, né? Não se pode deixar de reconhecer essa beleza. E impactar, dizer que elas existiam antes de nós estarmos aqui e algumas nem mais existem. É isso, é o universo, espaço-tempo, mundos como o nosso. Cada dia a gente aprende mais. A nossa ignorância, né, sobre o cosmos, sobre o universo, é gigantesca. Assim como o fundo do mar, viu? A gente sabe muito pouco sobre o fundo do mar. Então, a gente precisa buscar esse conhecimento, mergulhar, né, nesse alumbramento, né, do sublime cosmos, quem sabe indo para um lugar mais distante, um lugar mais afastado, no campo, não perca a oportunidade de olhar para o céu, contemplar as estrelas. Apesar, né, do silêncio delas, depois da emergência da burguesia, daí o silêncio que Pascal falava como metáfora, que a classe social dele representava, a gente pode ter certeza que as estrelas ainda falam. Então, espero que vocês tenham gostado dessa conversa, dessas minhas elucubrações. Eu acho que a gente precisa retomar esse impacto primeiro, né? De um menino lá em Recife, faz um tempinho, olhando para o céu, pensando que talvez um menino em outra daquelas estrelas estivesse pensando num menino. Em outro menino. Então é isso. São essas
dimensões que nos fundam e nos fundamentam. E como eu digo, diante de tanta dor, de tanto sofrimento do tempo presente, ainda há um cantinho de mergulho nisso, que é espiritualidade. E eu vou deixar aqui com vocês um convite. Se inscrevam no canal Paz Bem, curtam, compartilhem este vídeo com um amigo, com uma amiga. Faça sua assinatura solidária, nos ajude. A gente precisa sempre da ajuda de vocês, né? Para a manutenção do canal. Quem já é assinante, muito obrigado. Compartilha, gente, esse vídeo. Acho que outras pessoas gostariam de conhecer o canal Paz e Bem. Então, por fim, a bênção final. Que vocês tenham todos, todas, uma semana abençoada. Que nós possamos nos reconectar a essa fonte de Deus em nós, Emmanuel. Que a gente possa nos fortalecer nesses tempos difíceis que estamos atravessando. E com a ajuda de Deus, vamos atravessar. Deixo aqui a bênção de Deus. O Santo de Deus e doador da vida nos ensine a reverenciar toda a obra de suas mãos, a louvá-lo em tudo o que fizermos, a tomar parte no trabalho da criação e a viver para a sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco, habite eternamente. Paz e bem, gente querida. Abração. Um cheiro bem bom em todo mundo. Paz e bem.